This place is great, really comfortable. A Rockstar está de volta, junto com ela, Max Payne. Juntos eles formam uma ótima parceria, e é claro que eu estou falando do mais novo game da série, Max Payne 3. E eu já vou logo avisando no início, se você por algum motivo ainda não tem um PS3 ou um Xbox 360, esse é o game que vale atualmente a compra de um dos consoles. Não estou exagerando, Max Payne 3 definitivamente é obrigatório para todos os gamers de plantão. Em 2001, fomos surpreendidos por um dos melhores games daquele ano. Depois de uma sequência e sem conseguir o sucesso do primeiro game, eis que chega a hora de quebrar tudo. Em um dos roteiros mais bem bolados, na minha opinião, na história dos videogames. Ah, Ed, mas eu já vi várias histórias parecidas. Sim, pode até ser, porém, tudo está na forma de como ela é contada, e eu posso garantir que depois de 14 horas, ela é única. Desta vez consegui jogar também um pouco da versão de Xbox 360, e talvez por ser um game que não se passe em um mundo aberto, as versões parecem idênticas. Realmente eu não consegui observar diferença nenhuma de um console no outro. Claro que se for para falar de qualidade gráfica, o PC vai levar a melhor, mas em Max Payne 3 isso não importa, a diversão será a mesma aonde você jogar. E vou frisar, que diversão! Os gráficos estão lindos e tentam realmente caracterizar de maneira bem legal a cidade de São Paulo. É muito legal a gente ver algumas localidades e imaginar como seria aquilo tudo com todas as licenças. E mesmo assim, para quem já se acostumou a ver o estado do Rio de Janeiro nos games, pode ver que a Rockstar aqui inovou e acertou a mão. A dublagem do game está demais. Claro que na maioria das vezes a dublagem em português do Brasil, os personagens soam um pouco como aquela dublagem forçada. Mas de maneira nenhuma isso prejudica o game, e eu já digo por quê. Imagine você num país onde você não domina a língua e somente conhece e consegue se comunicar com quem você trabalha. No caso aqui, Max está de guarda-costas trabalhando para um grande empresário. Então é legal ver a mistura do inglês com o português que aparece durante toda a gameplay. Algumas realmente de alta qualidade e sem sotaque nenhum. Claro que ver dublagens nacionais seria melhor, mas na minha opinião eu estaria sendo muito mal agradecido de verdade, justamente pelo conjunto da obra, pois agora que o Brasil está ganhando diversos games legendados ou até mesmo dublados, não seria justo penalizar Max Payne por isso. Cuidado com os palavrões, hein galera, eles estão soltos à torta e à direita. Sendo assim, o único problema que pode ocorrer referente aos gráficos são alguns dos objetos pulando na tela, e mesmo assim não acontecem sempre. O que era bom nos games anteriores ficou ainda melhor. Tudo está perfeitamente adaptado para cada um dos botões de seu console. Temos as seleções de armas, o efeito bullet time e também a movimentação super fluida dos personagens. Querem mais? A câmera, que muitas vezes se torna vilã em alguns games, aqui se torna sua aliada. Ela não me prejudicou em nenhum momento da jogatina. E eu já comecei a jogar o game de olho nesse quesito. Não vou detalhar os botões, pois nos primeiros 10 minutos vocês já estarão saltando e atirando com o maior conforto, graças ao tutorial excelente e rápido. Aqui vale ressaltar que uma mudança em particular chamou mais a minha atenção. Está na clássica utilização dos energéticos. Você pode usá-lo como nos outros games da série. Mas se você não usar e estiver portando algum, antes de morrer você terá a chance de revidar o tiro na pessoa que está te matando, assim sacrificando o item. Poxa, isso pode não parecer nada demais, mas me ajudou muito em cenários onde Max está cercado de inimigos. Sem falar que com isso tudo o game ganha um fator a mais e se torna mais frenético. E você meio que pode abusar um pouco dessa estratégia. Digo um pouco, que já que em alguns momentos você pode não ter tempo suficiente para revidar o tiro e vai acabar morrendo. Se isso acontecer, não se preocupe, pois morrer aqui faz parte e acontece quando você menos esperar na primeira jogada. Mas você acaba voltando sempre nas proximidades de onde você morreu. A inteligência artificial está ótima e apesar de cometer falhas aqui ou ali, aumenta o desafio do game de maneira significativa no modo hard.
já que as balas dos inimigos chegam a encher a tela. Max Payne 3 tem claras referências ao filme Tropa de Elite, o que garante um plus. Claro que tudo isso do jeito que a produtora Rockstar gosta. E diante da magnitude de um game que teve o seu lançamento no mesmo dia que o best-seller Diablo 3, a Rockstar se mostrou poderosa, pois sem dúvida nenhuma o game não vai desapontar quem jogar. O game é para maiores de 18 anos e faz jus a essa classificação. A trilha sonora conta ainda com algumas músicas em português, inclusive com a participação do rapper Emicida, tudo para tornar a imersão do game a mais legal possível, sem falar do áudio ambiente, que também está de tirar o chapéu. Sem dúvida nenhuma, o game merece sim estar em sua prateleira. Além da ótima história, história essa que estava preocupando alguns amantes da série pois houve uma troca de roteiristas, consegue segurar o jogador sentado na frente do televisor até a sua conclusão épica. O game possui colecionáveis, desafios e, claro, um modo multiplayer, que apesar de muitos terem torcido o nariz, está muito divertido para aqueles que gostam de jogar com os amigos. Lembrando que está muito fácil encontrar partidas em ambas as plataformas no modo online. Max Payne 3 superou todas as minhas expectativas. É por isso que ele entra na lista dos meus preferidos do ano. Valeu, Rockstar! I'm just gonna get settled in.